ingênuo, esperava pelo início do culto, refletia profundamente. De repente, sentiu algo estranho no peito. Era a solidão. Mas Maria ingênua era tão ingênua, mas tão ingênua, que confundiu o vazio com pontadas e pensou que fossem sintomas de uma terrível doença. Acho que estou a ficar doente. Preciso de um médico. E a solidão estava a acabar com a rapariga. Maria ingênua, guerreira, sentiu vontade de ajoelhar-se e rezar qualquer coisa. Meu Deus, dá-me junto, hipócrita. Eu amo. Fazemos o seguinte. O senhor dá-me junto, hipócrita. E depois dá-me para a igreja. O senhor já fica a ganhar, hein? Maria ingênua, depois de ter terminado as negociações com Deus, ficou um bom tempo calada. Mas nesta história também havia Juca Hipócrita. Juca Hipócrita, não seja mal educado. Diz olá para os nossos amigos. Juca Hipócrita é bandido. É drogado. E assaltante. Olha a polícia! Estão a brincar. A pessoa que ele mais confia é ele próprio. Que foi? Esqueceste de dizer que eu tenho jeito para as meninas. Deixa de ser convencido, Juca Hipócrita. Maria ingênua? Maria ingênua? Maria ingênua, bom dia! Já estava a fazer uma cesta. Maria ingênua sempre foi tão apaixonada por Juca Hipócrita. Coitadinha. Mas Deus não via com bons olhos o possível amor. Na verdade, nem os pais da rapariga, nem o padre, aprovavam. Mas na hora da paixão, todas as pessoas são erradas. E insisto com os pombinhos para ver o que acontece. João indeciso. A cena para que o público te identifica. João indeciso, João indeciso. É tão indeciso que nunca sabe para onde ir. Eu chamo-me João indeciso porque nunca decidi ter outro nome. E só pensar nisso já fico muito indeciso e nervoso. Mas existia também Joana Cristã. Olá, Joana Cristã. Olá. O que é que tu estás a preparar? Então é dele que tu gostas. Fala baixo. É perigoso seu nome. Espera um pouco, eu falo. Eu comecei. Fala. Acho que sim.
Mas nesta história existe uma Ana mundana. Olá, nadador. Mas como és oferecida? Eu digo olá primeiro e tu respondes. Agora é que conta. Olá, Ana mundana. Olá. Ana mundana é fumadora. Fuma por achar bonito. Tudo começou quando ela era bastante criança. Ela disse... Sim, adulta. Coitados dos teus pulmões. O que tens mais aí, Ana mundana? Também és drogada? E adulta também. Onde está o teu marido? Sabem o que é pior? Pelo que podemos perceber, ela também tem uma quedinha por João Indeciso. O que vais fazer, Ana mundana? Vê lá! O que é que estás a fazer com o meu namorado? Eu não disse que era teu namorado. Ah, é? Então vamos ver o que é que eu mais gosto. Tu gostas dela, a feiosa, ou a mim? Sou um corpinho perfeito. João, toma cuidado com este jogo da desigualdade. E ainda por cima, adultério. Agora vamos ver como estão Maria Ingênua e Júlio Hipócrita. Fanáticos! Tchau, Ana mundana! E
sempre. Pelo menos o João e a Joana. Deixa-me contar mais uma andada. Só uma. Também tem a ver com uma relação amorosa. Já vem. Então, um casal decide dar o seu passo, o seu grande passo, decidem casar. Um casal de namorados, pá. E ainda vão anunciar o seu noivado e vão ter um jantar em casa dos pais da noiva. O rapaz, o jovem, vai a uma divisaria, compra um anel com um diamante, muito bonito, mas na véspera decide ir correr para a praia, para descontrair e tal. E leva o anel consigo no bolso. O que é que acontece ao anel? Perde. Fica na praia. Está a seguir embora e repara que não tem o anel. Abre os bolsos, tenta a volta, sem bateria. E fica muito preocupado, bem, o que é que vou fazer agora? Sem o anel. Mas bem, vou mesmo ao jantar. Chego ao jantar e ela, que se chamava Joana, perguntei: então, ó António, o que é que tu queres para comer? Podem ser ostras. Ela traz as ostras vêm para a mesa, ele abre uma e o que é que ela estava dentro? Não, era um pelicão. Eu não percebi. Já passo. Eu vou trabalhar. Continua aí, tu. Então, eu também tenho aqui uma nota. Não sei se é tão bom o que vai dizer, mas eu vou tentar. O que é um pontinho verde no canto de uma sala? O que é um ponto brilhante da relva? Uma formiga da parede. Podia ser. Para a próxima já sei. Continuar com a vida do MJ, algumas perguntinhas. Mais uma pergunta do momento cultural. Qual é a pessoa que joga melhor futebol no grupo de jovens? Três! Dois! É a Juliana! Exatamente! O Jorge vai ter direito a um chá no final do espetáculo. Espero que estejam gostado das nossas anedotas, porque vão mal para as chuvas. É que não vai nada bem se a chuva. Temos que fazer alguma coisa e mandamos para aqui. Ah, não sei. Tem prisão? Ah. Ótimo. Querem mais uma anedota? Já está, já. Como é que um hipopótamo se esconde numa cidade? Vamos. Como é que um hipopótamo se esconde na cidade? Cavalinho e óculos de sol. Cavalinho e óculos de sol. Já viu algo? Excelente. Então é muito esconde. 5 e 6. Essa é a ou 4 ou 2. Porquê que o primeiro elefante caiu da árvore? Porque ela se movava. Desequilibrou-se. O que é que o segundo elefante caiu da árvore? Porque foi atrás do primeiro. E porquê que o terceiro elefante caiu da árvore? Porque foi atrás do segundo. Pensava que era um jogo.